the church and the convent became one of the richest and most powerful religious sites in Lisbon. Thank you.
técnico histórico do Castro Coronel de São Pedro e a coleção de Arrumo Mineiro. Esta singular coleção e a icónica Runa que há agora oferece ao seu público um cenário único de coração.